Você sabe como é que bandido acaba, Pedro? Ou embaixo da terra, ou aqui. Olha. Olha, porra, presta atenção. Tá vendo? Eu lutei contra a cocaína minha vida inteira. O que eu não sabia é que ela ia tirar o meu filho de mim. Eu sou policial! O que é que tu quer, caralho? Eu quero meu filho! Eu só quero o Pedro! O que tá fazendo aqui, pai? Vai embora, porra! Eu tô bem! Eu não vou embora sem você! Vai embora, pai! Por favor! Não, não, não! Pedro! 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 Tu gosta do teu velho? Pai, é o cara mais foda que eu já conheci. Só não consegui ficar preso. É um cara bonito, inteligente. Faz o teu dinheiro. Tu vai poder fazer o que tu quiser. Eu quis salvar o país. Eu não olhei pro meu próprio filho. A porra do esquema não ficar profissional. Liberdade se compra como qualquer outra coisa. Agora tu tá com cara de ser quem tu é. Eu sou o quê? Eu sou meu filho. É um pedaço de mim. Não vou desistir de você. Nunca. Bora. Você viu a quantidade de droga que tá entrando? Só começando. Você tá caindo num abismo. Se eu quiser morrer, que eu morra. É um marginal. Qual é mesmo o seu nome? Pedro Dom, meu nome.